Olá! O vídeo de hoje vem com uma reflexão muito importante para a nossa vida. A pergunta é: o que você tem feito por você? O que eu vejo muito é que os pacientes, as pessoas em geral, acabam fazendo muita coisa para o outro, para agradar o outro, seja marido, filho, amigos. Então, acaba fazendo coisas que às vezes nem quer fazer, ou queria fazer diferente, ou de forma diferente, ou em um outro momento, mas acaba fazendo para agradar o outro, buscando amor, buscando ser reconhecido, ser valorizado, ou até mesmo aceito por aquilo. Mas a pergunta e a reflexão de autoanálise é: o que você tem feito por você, para você? Será que você tem um sonho, um objetivo, uma meta? Às vezes estudar, às vezes mudar de trabalho, às vezes ser uma pessoa diferente, agir de forma diferente. Aprenda sim a importância também do não. É importante às vezes a gente falar para a pessoa: oh, isso eu não posso fazer. Oh, no momento não, isso não dá. Não é só o sim, sim, sim. Tudo tem que ser administrado de forma coerente com aquilo que você deseja, sem prejudicar ninguém. Então, o que você tem feito para você? Por você. Você tem tirado um momento do seu dia para relaxar, feito uma massagem, uma terapia, uma viagem, assistido um filme ou qualquer outra coisa para você e por você, porque você é o seu maior bem. Então cuide-se mais, se valorize mais, dedique mais do seu tempo para você. Você pode sim fazer coisas para as outras pessoas, mas sem esquecer de você. O amor próprio, ele tem que vir primeiro. A autossatisfação, ela tem que vir primeiro. E depois eu estarei tão bem, tão feliz, tão radiante, que eu vou fazer para o outro ainda melhor, de forma verdadeira, sem precisar esperar nada, nenhum tipo de reconhecimento e agradecimento. Então, esse é o recadinho do vídeo de hoje. Faça mais por e para você. Se inscreva no meu canal, Doutora Michelle Cunha, no YouTube. Curta, comente, compartilha meus vídeos para você viver bem, viver melhor com as dicas de saúde e bem-estar, transformando a sua vida. Um grande abraço e até o próximo!